Calma, calma aí, velho. Ó, o cara batendo, mano. O negócio vai ser louco, galera. É 2 contra 1. Nossa! Você é louco? Caramba, detonei o carro. Nem sei o que aconteceu. Mira, mira. Olha lá, galera. Olha isso! Vai, carro, vai, véi. Olha lá, galera. Peguei o cara. Olha só. Vai, maluco, aê! Vem não! A porrada come solta aqui, ó! Toma de direita! Esquerda! Nossa, voadora! Ai, meu Deus do céu! Vai, Max! Ó, vindo por trás! Por trás não, pera aí! Mais uma! Caiu! É bala! Falta um só! Caramba! Vai, Max! E morreu! Vai vendo a explosão, vai vendo! 3, 2, vai! Dois! Vai! Tô perto, olha a rampa, nitro, fui! Eu tô voando! Sensacional, moleque! Demais! Testemunha, hein? Pegou em cheio, cara, ó! Oh my God! É bala! Desce, desce! Tem peça aqui, eu vou pegar? Tem 2 peças. Era essa peça que você queria? Beleza, bora, galera! Se liguem só no comboio! Olha isso, cara. Eu vou matar ele tudo, galera. Bora. Peguei. Testemunha! Não. Acelera, acelera. Galera, esse jogo é fantástico, velho. Olha essa poeirona, os carros. Puta, mano, é demais, cara. O objetivo é aquele carro ali, ó, o da frente. Calma aí, vou vir aqui desse lado. É agora, hein. Vamos. Vai. Isso, mais uma porta. Agora tá mais fácil. Caramba, cara, muito bom isso aqui. Muito bom, velho. É agora, hein, galera, vamos. Arpão, tira ele do carro, isso. Para. Olha os caras pulando no meu carro. Caramba, peraí. Sai. Que isso? Oxi. Sai, tem 3. Vem. Toma, e vai lá. Nossa, que box. Isso. Olha só, chegou mais, chegou um reforço. Deixa vir com o aniquilo. Senta o braço, Max. Vai. Isso! Olha a porradaria, galera! Nossa, véi! Tem um cara de sniper muito longe. Ó! Camperando, vejam só. Olha isso. É vala! É, ué. Ó que da hora esse carro, ó. Eu tive uma ideia doida, vocês vão ver. Calma aí. Vocês vão ver, relaxa. Uma dica. É boom! Coloca fogo. Olha lá, galera. Vai vendo o cara. Olha lá. Sensacional. E agora pra desligar essa merda, hein, meu? É muito fogo, bicho. Sai. Brasil. Tão vindo. Só tem um. Mira. Agora. Testemunha, hein. Olha que bundão, galera. Tá fugindo. É um bunda mole mesmo. Yeah! Bora atacar, peraí. Olha o cara, mano, o cara! Caramba! Matei o maluco! Olha o fogão, galera, o fogão! Puta vida! Olha esse fogo, cara! Não morreu! Tem mais um aqui, ó! Ih, moleque, o barranco! Nossa! Eita! Eu não vou falar nada. Tô quase lá! Olha o primeiro aqui! Bora explodir! Isso! Foi um já! Peraí, vamos atacar. Mira e manda fogo! Não morreu. Não faz mal. Segura o míssil! Bum! Testemunha! Eu tenho que explodir o cara da frente aqui, ó. Esse caminhão vermelho aqui, ó. Ele é a missão. Já sei, peraí. Carrega. É agora! Não parou. Vamos lá. É agora. Vai. Pelo amor de Deus. Agora. Nossa, peguei. Épico. Vocês viram essa? Sensacional. E você, mano? Vaza. Puta vida. Caralho. Ele tá vindo, deixa vir. Errou.
Deixa ele voltar, cara. Explode, explode, explode. Isso! Aê, foi trollado. Tem um monte aqui, mano. Cala a boca, aê. Finaliza. Faca, faca, faca. Isso, boa. Vem. Toma. Joelhada na face, velho, ó. Arrebenta, Max. Chegou mais um, ó. Já toma de esquerda. Yeah. Esse carro dele é bem forte, cara. Pera aí, pera aí. Chegou mais um. Tem três, cara. Olha isso. Ih, galera. Eu tô ferrado, mano. Não fez nada, ó. Calma aí, calma aí, calma aí. Nossa, olha o outro. Maluco. Capotou, velho. Aparece aí, aparece aí. Chega aí, mano. Toma. Shotgun, come. Faleceu. Beleza, moleque. Caramba, mano, esse jogo é bom demais, cara. Sério. É insano isso aqui. Olha que da hora esse carro, ó. Testemunha! Testemunha! Aquela torre ali, ó. Tem um camper, um sniper. Olha o cara. Rápido, rápido, rápido. Ó. Falei. Camperando, ó. Aquele gerão. E você, mano? Tá atirando? Vem, vem. Aqui, Max. Yeah. Caramba, o carro tá quebrando. Droga, droga. Errei. Eita, moleque, olha só. Explodiu. É isso aí. Bom, galera, eu vou nessa. Vocês viram o caos. Testemunhem. Esse jogo é bom demais, galera. Falou.